Hora de pensar no fim de semana. No ABC tem show de graça com a cantora americana de soul, Tia Carol. Em Suzano, no Alto Tietê, acontece o primeiro festival de teatro da cidade. E as dicas do seu jornal não param por aí. Confira. Em Mauá, o pianista Arthur Moreira Lima apresenta músicas clássicas e populares, num palco montado em cima de um caminhão. O show é nesse sábado, às 8 da noite, na Praça 22 de Novembro. Folia de Reis em Diadema. Vários grupos se apresentam nesse domingo, de graça, às 2 da tarde, no Centro Cultural Nogueira. Em Suzano acontece o primeiro festival de teatro da cidade. Apresentações até o domingo que vem, no Galpão das Artes, sempre às 8 da noite. Ingressos, R$ 2,00. Eu tô louca! A cantora de soul norte-americana Tia Carol se apresenta com o grupo brasileiro Igor Prado Band, Parque Salvador Arena, em São Bernardo. O show é nesse domingo, de graça, às 7 da noite. I couldn't tell you.